No Ceará, os repórteres Alessandro Torres e Jorge Ulisses acompanharam o trabalho de um cidadão a quem muitos recorrem quando precisam encontrar água, especialmente nesses tempos de seca. Quanto mais intensa é a seca, mais o sertanejo se supera. Neste ano, partes do Ceará e do Piauí tiveram chuva abaixo da média. Durante o período de seca no sertão, a água não vem do céu e também desaparece de muitos açudes, rios e riachos como este. Mas ela continua aqui. Basta saber em que ponto encontrá-la, no subsolo. Na vegetação da Caatinga, o aposentado Pedro Brasiliano encontra o instrumento que dá a pista. A técnica milenar ele aprendeu com os sertanejos dos Inhamuns, a região mais seca do Ceará. Quando chega perto d'água, você aqui está pegado com ele, você sente ele se movimentando aqui no seu couro, ele começa a se agitar aqui, sabe? O uso da varinha tem nome científico, radiestesia, é a sensibilidade à radiação. Com a presença do lençol freático, a radiação fica mais forte e o agricultor sente esse fenômeno. Mas é preciso ter muita prática. Seu Pedro diz que é possível saber até a profundidade do lençol. A água aqui é bem rasinha aqui. Analisando a cor e a textura da terra, ele também sabe quando desistir. Onde tem essa terra com essa característica, não pinta água tão perto assim, com um negócio de 30, 40 palmos, não tem. Felizmente, ali perto, o diagnóstico foi dos melhores. O aposentado cavou um poço no terreno onde vive, instalou uma bomba e hoje a água que encontrou chega às torneiras de casa. Um conhecimento que está a serviço dos vizinhos. Ele falou que com 10 palmos tinha água, com 9 eu já vi a água, né? Tem um ano aí que eu estou tomando água na porta mesmo. Só na região, pelo menos 100 poços foram cavados graças a seu Pedro. Ele não cobra pelo serviço, mas diz que é sempre bem recompensado. Feliz eu fico quando tem a notícia que deu a água, né? Do jeito que eu disse, para mim aquilo eu ganhei muita coisa. Há relatos do uso da radiestesia, inclusive na Roma antiga.